Río de Janeiro, tarjeta postal de fama mundial. Pocas ciudades del mundo reúnen tanta belleza tropical. Famosas playas, como la de Copacabana, son una atracción para turistas de todo el mundo. Pero esto no es el río como lo viven millones de cariocas, los habitantes de Río. Río también es la ciudad de las contradicciones. Al lado de cada barrio de lujo se encuentra una favela. Por lo menos uno de cada cinco habitantes de Río vive en estas favelas, bolsones de la más absoluta pobreza. Algunas favelas están al lado de las playas más lindas de Río. Sin embargo, la mayoría de las favelas se encuentran lejos, en el norte de la ciudad, en el río que los turistas no llegan a conocer, como esta favela, Vigario Geral, una de las pocas favelas planas, totalmente cerrada por las aguas negras por un lado y por una vía del ferrocarril del otro lado. Por lo tanto, casi inaccesible para autos. La única entrada en la favela es a través de una pasarela. De primera vista, la favela parece un pueblito pacífico del campo, donde a pesar de la pobreza, reina la tranquilidad y la alegría. Pero esta tranquilidad nunca dura mucho. Casi todos los días los habitantes de Vigario Geral sufren el terror de violentas incursiones de la policía. La policía justifica estas incursiones con el pretexto de buscar los llamados bandidos del narcotráfico que dominan la favela. Muchas veces estas incursiones de la policía terminan en derramamiento de sangre y casi siempre de inocentes. La policía entró aquí en mi barraco domingo, entonces quebrando todo, quemaron el motor de mi geladeira, fueron mexendo mis documentos. Quando eu reclamei, eles me deram um tapa na cara e minha filha chegou. Aí aconteceu isso, começou o tiroteio, aí eu parei no bar para tomar um refrigerante. Aí aconteceu o negócio da bala veio do lado de fora, atingiu, bateu na minha vista. Na hora eu caí, fiquei 2 minutos desacordado e não vi mais nada. E a bala ainda está dentro? A bala está alojada aqui dentro. Todos os habitantes de Vigário Geral vivem todavía com o trauma da massacre que se produjo el 29 de agosto de 1993. Alrededor de medianoche, un grupo de agentes de la policía entró en la favela y asesinó arbitrariamente a 21 habitantes, 7 hombres que estaban tomando cerveza en un bar, 8 integrantes de una familia de evangelistas que vivía al frente porque fueron testigos, y otros 6 con quienes se cruzaron en el camino. Jadir fue uno de los sobrevivientes de esta noche. Procuraron los bandidos y no acharon. Aí pegaram lá do mais fraco, que somos nós, né? E matando os irmãozinhos, éramos 9, e só eu salvei o outro parceiro, né? Então, a gente ganha tiro no ombro, tiro nas costas, né? Jogaram a granada, aí meu marido saiu e falou, aqui, olha o que é isso, aqui só tem trabalhador. Quando ele falou assim, aí eles foram, começaram a atirar, deram logo um tiro no meu marido, pegou aqui na boca, ele caiu, aí eles começaram a atirar e foi metralhando todo mundo que estava ali. El periodista Suini Ventura, columnista de uno de los principales periódicos del Brasil, pasó durante meses en Vigário Geral después de la masacre. Escribió un libro sobre la favela, con el título La ciudad partida. Ese universo de pobreza, né, de riqueza cultural, de pobreza econômica, pobreza social,
E hoje, quer dizer, a partir, sobretudo, dos anos 70, vivendo essa guerra, que não é um fenômeno só carioca, né? Essa guerra que eu chamo de guerra pós-moderna, né? Em que a gente tem, né, em Vigário Geral e em outras favelas, o quê? Esse universo a que me referia, sob certos aspectos, vivendo na Idade da Pedra, em termos de conforto, em termos de cidadania, não existe nada, você conhece. E, por outro lado, com acesso ao último tipo, né, o que há de mais moderno na tecnologia do mal. Quer dizer, chegam ali no dia seguinte, logo depois da Guerra do Golfo, você já tinha lá as armas, você tinha a R-15, a Uzis, a soviética. Vigário Geral tem aproximadamente 12 mil habitantes. La favela tiene un ejército de unos 100 bandidos armados. Los de menor jerarquía tienen apenas un revólver o pistola. Durante el día se les ve sentado en los llamados bocas de humo, lugares estratégicos dentro de la favela donde se vende la droga. A veces se forman hasta filas de jóvenes que vienen de los barrios ricos para comprar sus dosis de cocaína. Se venden dosis por 2, 5 o 10 dólares. En un día bueno, los bandidos facturan varios miles de dólares. Sumando todas las favelas de Río de Janeiro, se trata de un negocio de varios millones de dólares por mes. Mientras los bandidos trabajan, tienen prohibidos drogarse o beber. Siempre puede haber una incursión sorpresa de la policía. Una vez que los drogadictos compraron, salen de la favela. Posso mais alimentar a esse amor tão louco. Que sufoco. Eu sei que tenho mil razões até para deixar de lhe amar. Não, mas eu não quero agir assim, meu louco amor. Eu tenho mil razões para lhe perdoar por amar. Moacir es un soldado de los bandidos, vende drogas y también vigila quien entra y sale de la favela. A gente aqui, duas noites, três noites, a gente ganha 600, 700 reais. E você está ganhando isso? Eu estou. De vez em quando, quando a gente não toma derrame dos homens, quando os homens vêm, fazem apreensão, X9. O que é X9? Cagoete, safado. São pessoas que vêm... Ficou olhando, birbilitando. Quando vocês pegam um X9, que fazem com ele? A gente brinca com eles. Como? A gente brinca, leva para a sala de tortura. La única persona quien disputa el poder con los bandidos de Vigário Geral es Caio Ferraz. Igual como los bandidos, Caio nació en la favela. Muchos de los bandidos eran sus compañeros de infancia. Como todos los moradores, Caio Ferraz creció en un clima de violencia. Su propio hermano fue asesinado durante una incursión de la policía. Yo nací y fui criado aquí en esta casa, la casa de mi familia, mi padre, mis hermanos, ainda moran en esta casa. Y esa es la marca del día a día de Vigário Geral. Marca de tiro, un fuzil que fura una pared. Ella furó esa pared, varó a otra pared, ainda bateu en la otra pared. Um tiro de fuzil AR-15. Marcas de tiro. E mais marcas de tiro por aí. Coisa. E o tiro que vem de lá. Vem da polícia. E também é troca de tiro entre polícia e bandido. E essa realidade é o cotidiano de Vigário Geral. É difícil viver nessa realidade. Caio é o único de toda a favela com uma carreira universitária. É sociólogo. Después de la masacre de 21 personas en 1993, él creó la Casa de Paz, exactamente en el mismo lugar donde la policía asesinó a 8 integrantes de una sola familia. Con poca ayuda del exterior, Caio Ferraz intenta ofrecer una alternativa para la juventud de la favela. Con esto, Caio no solo ganó prestigio y apoyo de los pobladores, sino también el respeto de los bandidos,
que muchas veces mandan a sus propios hijos a la Casa de Paz para participar en algún curso o actividad cultural. La educación, según Cayo, es la única alternativa para que la juventud de la favela no tome el camino del delito. Pero en el estado de abandono en que se encuentran por parte de las autoridades, su propuesta es casi remar en contra la corriente. Probablemente en esa realidad de vida, de una vida sufrida en el inferninho, la parte más pobre de Vila Geral, donde las casas son palafitas, que las crianças acaba tendo uma facilidade mais de voltar-se para a vida do crime, de ser um bandido, um criminoso. Doña Luisa já não se recuerda quantos nietos le dieron sus 18 hijos. Solo sabe que debe compartir los pocos metros cuadrados de su casa con varios de ellos. Además, con su único capital, un chancho que pretende vender cuando haya crecido. No tiene dinero para darles de comer a todos los chicos todos los días, mucho menos para comprarles ropa o zapatos. Como Doña Luisa, viven muchas familias en Vigario Geral. Los niños pasan una juventud donde las condiciones básicas de salud, ropa y buena alimentación están completamente ausentes. Estos chicos aprenden muy rápido que para conseguir una heladera, zapatos o una bicicleta se necesita dinero, dinero que difícilmente se gana trabajando. La tentación de ganarlo como bandido entonces resulta demasiado atrayente. No hay ni una sola calle de la favela que no tenga marcas de violencia. Hasta los nombres dentro de la favela hablan por sí solo. Infiernito, Malvinas, Vietnam o este lugar, Paralelo 38, que refiere a la zona desmilitarizada entre las dos Coreas. Aquí quedaron pocas casas levantadas. Casi todas fueron destruidas por tiroteos entre los bandidos y la policía o entre los bandidos de Vigario Geral y los de la favela de al lado. Después de cada tiroteo, los niños de Vigario salen de sus casas para recoger las cápsulas de las balas para cambiarlas en la Casa de Paz por caramelos. De um lado está um bandido, ele é um kamikaze porque ele acaba não tendo uma vida normal no sentido de rituais, de ter horário para acordar, para dormir, para lanchar, para almoçar, para namorar, para ter um momento com a família. Ele acaba vivendo uma vida bastante intensa, mas bastante atrapalhada em termos de regras sociais. O que acaba acontecendo com ele? Ele acaba não comendo direito, ele lancha, ele acaba não dormindo direito, ele cochila. Ele acaba não fazendo amor, ele acaba fazendo um ato sexual muito rápido, entendeu? Então ele vive uma vida muito kamikaziana, muito rápida e muito fútil. E ele não compreende que a tragédia disso tudo é que ele com mais ou menos 23, 25 anos de idade ele vai morrer. Entendeu? Todos, independente. Vigario Geral é abandonada por el Estado. Las autoridades solo tienen presencia en la favela durante los minutos que la policía se atreve a entrar. Este vacío es cubierto por otras formas de poder para dilucidar quién ejerce el mando en la favela. Primeiro os bandidos, depois a Casa da Paz. O Estado é o que menos tem participação aqui dentro. O Estado só aterroriza todo mundo. É triste estar fazendo esse diagnóstico, mas em primeiro lugar quem manda é o tráfico. Por milhares de motivos. Porque ele é efetivamente a realidade de autoridade, entre aspas, entendeu? É ele que faz justiça, o tráfico de drogas, é ele que faz uma festa de Natal, é ele que faz a festa das crianças, é ele que faz o baile funk, é ele que faz diversas atividades para a comunidade. É ele que bota o cano d'água, é o traficante que bota o cano d'água, é o traficante que quando pega fogo numa casa, ele constrói a casa para a mulher, entendeu? É sempre o tráfico. É ele que regulamenta a vida social da favela, econômica, política, de quem entra, de quem sai. Entendeu? Porque ele é o dono da fazenda, ele é o coronel que manda nisso. Durante as noites aumenta o risco de incursões da polícia, mas nem assim se interrompe a vida social da favela. Os bandidos estão com todo o seu armamento na calle, disponem de armas pesadas e modernas. M16 norte-americano, Kalashnikov russo, Uzi o Jalil israelense, y según se comenta, hasta ametralladores .50.
El jefe máximo de los bandidos nos autoriza a filmarlos con la promesa de que nadie sea reconocible. No se conocen antecedentes de que los bandidos en la favela se dejaron filmar. Un soldado hasta acepta explicar por qué se convirtió en bandido. Mas é triste você acordar de manhã cedo e não ter um café, não ter um pó de café, não ter um açúcar para os teus filhos comer. Ou senão ele ir com canequinha na porta dos vizinhos para pedir. Você vai na porta de emprego, chega lá dois mil homens. Chega lá, tu fala que mora na comunidade de Vigário ou outras favelas, eles não aceitam a gente, porque acha que a gente é tudo bandido. Então a gente não é bandido não, senhor. A gente entra nessa vida por causa deles mesmo, porque eles obrigam a gente a entrar. Os bandidos são uma pequena minoria na favela. A grande maioria são pobladores que trabalham por el salário mínimo fora da favela. Eles aceitam a los bandidos como autoridade, não só por el poder econômico e a posesão das armas que eles têm. Não tenho medo dos bandidos, não. Só tenho medo de polícia. Ah, porque os bandidos não faz mal a ninguém, né? É tudo da mesma localidade, mesma comunidade, entendeu? Então o medo todo é a polícia. Para mim são boas pessoas, todos eles aqui dentro. Mas antes eles são mais de ajudar a gente precisar e falar com eles qualquer coisa, eles ajudam a gente. Que a gente sabe que são malfeitores, mas é muito difícil dizer para eles que são malfeitores, porque a polícia, quer dizer, o Estado, acaba sendo muito mais cruel, muito mais nocivo, muito mais violento para a comunidade do que esses rapazes lá do tráfico. Então essa é a confusão para a gente aqui de baixo, né? Quando diz que há uma conivência da população com os traficantes, é que a lei dos traficantes ela tem mais nitidez, ela é mais sabida pela população do que a população. A população teme mais a polícia do que os traficantes. Eu passei lá os 10 meses, né, fazendo o meu livro, eu também senti isso. Eu tive mais medo da polícia do que dos traficantes. Caio Ferraz se convirtiu em la voz de los moradores de Vigário Geral. Denunciou incessantemente os abusos que se cometeram em contra da população de la favela. Comenzó a ser seguido por desconocidos y recibió amenazas de muerte. Caio está convencido que esto es obra de la misma policía. Hace poco tiempo, Caio Ferraz tuvo que huir del país. Carlos Amorim escribió un libro sobre el llamado Comando Vermelho, el Comando Rojo, uno de los dos comandos en Río de Janeiro, donde se organizan los jefes de los bandidos que mandan en las favelas. A través de los bandidos, o pobre tem un exemplo de que é possível haver uma luta entre pobres e ricos. O bandido dá para ele o exemplo de que o garoto da favela que hoje está de fuzil na mão, ele é capaz de se diferenciar do resto da sua comunidade porque ele se dispôs a lutar. Esse é um exemplo muito perigoso no caso de comunidades pobres, no caso de um país pobre como o Brasil, porque ele abre caminho para um tipo de perspectiva insurrecional, entendeu? Só que sem ideias, né? É uma coisa que talvez gere a violência pela violência. Mas na base de tudo isso está o fato de que essas comunidades estão inseridas dentro de uma sociedade de consumo, de massas, tá certo? Mas não têm acesso ao consumo. Elas não podem comprar o que a classe média compra e o que os ricos compram. Então ela toma quando é possível. Como siempre, los niños son las principales víctimas de la injusticia y la violencia. Nacen y crecen bajo los tiroteos. Los bandidos mueren jóvenes. Otros tomarán su lugar. Vai tentando, mas falta oportunidade. Porque se aparecer uma oportunidade, eu largo tudo isso. Se aparecer uma oportunidade agora, eu largo isso tudo. Mas desde o momento que eu vivo minha vida tranquila, né, e arrumo um emprego fixo para mim sustentar minha família. Minha esposa e meus filhos. Você, que vida gostaria para seu filho? Oi? Que vida você gostaria para seu filho? A melhor possível, fora desse lugar. Vem! Soca ele, mané! Mata ele, mata ele!